Que alguns dias é a fogueira. Fomos catar lenha, o que foi muito divertido. Só que eu já tinha acabado de tomar banho e essa camisa era novinha, limpinha. Novinha não, que é velha, mas tava limpinha. Agora já tá sujo, vou botar pra lavar. Porquinho? Ô porquinho? Não pega. Não. Deita. Senta. Motivado, né? Até eu. Toma. Olha pra cá. Olha pra... Não, na minha cara não. Pra câmera. Não é cara, não é cara. Não me beijo. Sem beijo. Sem beijo. Sem beijo. Sem beijo. Ter contratado ela pra ela ficar, tipo, com ele, pra ele conseguir um pouco de confiança antes de ir pra faculdade, sabe? Calma aí, gente. Ela tá falando de um filme. Mas ok. Todas prontas, todas lindas e vamos para a rua. Hoje é dia de roar. Dia de rolê. Ah, nobre. Suave. Teu canal esse aí? Opa! Hoje é dia de curtição. Será que é ele lá embaixo? Matamos! Só as sombras, o cara fotografou só as sombras ali, só a cena. Não deu tempo? E não deu tempo mesmo? Só a Não cena deu tempo do de clipe. pensar, deu nem tempo de fatiar a pizza, a gente já tava comendo as Só paradas. comendo. Fala, dá Aí, tchau ó, pro tio a cara dos meliantes. A cara dos meliantes aí, da cara do crime. Socorro, a gente A cara da família. Geral. Só bandidão do rodo. Geral quebrado. Maneiraço, mas agora tá na hora de dormir, porque amanhã é dia de congresso da família lá na igreja. Boa noite. Cachorro, o que você tá fazendo aí, cara? Bom dia, pichuruquinho. Bom dia, pichuruquinho. Ó, Fabrício, camisa do congresso. Uma coisa que a gente tem que ter sempre na nossa vida, na nossa mente, é que nós sempre estamos aprendendo. Deus, faça de nós tua família, que sejamos um em ti. Que eu seja amor também. Cuida de mim, que eu cuide de alguém. É a base que auxilia a fazer escolhas inteligentes com o seu dinheiro, ou melhor, com o dinheiro que você ganha, vai também te livrar das suas dívidas e também vai controlar melhor o seu orçamento familiar e o consumo A compulsivo. narrativa deixa clara que a criação é para a glória de Deus. Então, o primeiro ponto que a gente observa aqui, qual a crítica que eu faço agora sobre a família moderna? O que vocês vão levar na fogueira hoje? Eu vou levar salgadinho e vou levar pavê de... como é que é? Torta crocante. E eu vou levar ela, que vai levar essas coisas. E a tem boca e a bebida. barriga. Tem a bebida, um refrigerante, um suquinho, né? Quem vai falar o objeto? Alex vai falar o do Murilo e o dele. Cauã vai falar do Murilo, do Alex e dele. E assim nós vamos. Chão, cadeira, caixa, celular e colher. Objeto, nome e animal. Gabriel. Marisa é loja, né? Marionete, Maria, Mário, Madeira, Minhoca, Mosquito, Meia, Marisa. Agora foi todo mundo junto.
coração. Amém? Vencedores por Cristo. Vencedores por Cristo. Estou animado, estou com vontade de comer logo. Estou com fome de doces. Preciso comer doces. Ih, você derrubou o que não pode derrubar aqui nessa casa. A cafeteira. É, a garrafa de café. Acho que ela tá aberta. Debaixo da pele de gado, como uma luva. Quando estou amando, eu sou a mulher de um homem só. Só quero ouvir você dizer que sim. Diz que é verdade, que tem saudade. Que ainda você pensa muito em mim. Quebraram o karaokê. Entendi nada. É domingo, um dia depois daquela festança toda. Eu tô cansado. Hoje eu fui pra igreja. A Bia tá lá no Jockey Club, ó. Foi no show da Sabrina Carpenter, tá toda feliz. Gente, eu tô aqui no Mita Festival com minha irmãzinha e alguns amigos. E a gente vai ver a Sabrina. Eu sou muito fã da Sabrina, o Lucas também, que é meu outro amigo, a Angélica também. Eu tô muito ansiosa. Now I think I get the cause of it. You were holding out to find the opposite. I know now, even if I try to change, I feel so much lighter, like a feather with you out of mind. They're looking at you, they're looking at me. I can make it nice and easy. I'ma take the lead. They're even looking at you, baby. Milena. Vem pra onde, Milena? Buenos, que essa semana começa em Campo Grande. Lembram dessa vista? Vamos voltar do dentista, né, meu amor? Uhum. E o que você fez no dentista? Fala pra eles. Eu fiz um raio-x panorâmico pra questão da extração dos sisos. Ah, sim. E agora, o que a gente vai fazer? Então, eu já fiz, né? Abri as nossas encomendas da loja. Sim, compramos camisas do Imaginago. Na promoção que você comprava uma camisa, na verdade você comprava um moletom e levava uma camisa de graça. Aí a gente comprou e estamos aqui fazendo o nosso unboxing. A Bia já abriu dela, né? A blusa é 2319, pra quem não sabe é o código de Monstros S.A. Temos o 2319. E atrás vem... Uma meia. Então só pra quem é muito fã do filme entende a referência. E essa é a camiseta, né? É. A minha, eu comprei essa. Ui. Corre, corre, gatito. Que, pra vocês que devem ter assistido, é o Lobo, a morte, né, do Gato de Botas. 2. É, do segundo filme. Nossa, cheirinho gostoso. E a pintura, né, é muito boa a qualidade dela. É, eu não sei dizer não, parece o tipo que sai com água quente.
É aquele que você passa e você sente que não faz parte do tecido, né? É, gente, isso mesmo, mas... Parece que foi chapa, né? Que foi feito na chapa, tipo... Tss. Mas é bonita pra caramba. Cheira gostoso. Cheira gostoso mesmo. E essa, a qualidade do tecido é muito boa, né? Sim, é 100% algodão. Agora vamos para os moletons. Vai, você é engraçado. O meu moletom é esse maneiraço aqui do dragão. Mas não é qualquer dragão. Ele é o Mushu. E ele tá escrito aqui no meio, tá desonra. Aí de um lado tá desonra pra tu, e do outro lado desonra pra tua vaca. Só que tá em mandarim. Tá em mandarim. E o meu moletom é esse aqui, que é pra quem é muito fã. Tá escrito P. Sherman 42 Wallaby Way, Sydney. É, referência a Procurando Nemo. Ai, é muito lindo. Tá parecendo uma maloqueira. Vira pra cá. Temos o 2319. Visual do negócio. É muito linda essa camisa, cara. Se bem que vocês estão vendo aí, tá invertido, né? Deixa eu tentar virar aqui de frente pra mim. Uou! Muito top, né? Cara, chegando com um moletom desse, tu acha que é mó estilo. Mas aí tá escrito desonra. Vamos comer um podrão. Ah, é verdade. Vamos mostrar o que a gente tem. H2O faz parte aqui da nossa lista de coisas que nós queríamos. Sem mostarda e passas. Esse é o meu. Esse aqui é o da Bia. Olha só. O verdadeiro podrão. Bem podrão. Bem cariocão. Encerra o vídeo dessa semana com essa delícia agora que a gente vai saborear e relembrar os velhos tempos. Ai, que saudade que eu dava disso. Continue aqui com a gente tem certeza que vocês vão gostar dessa nossa viagem. Pois é, se você caiu aqui de paraquedas e não conhece as coisas aqui, então se inscreve no canal, já vai maratando os outros vídeos, deixe seu like e a gente se vê na próxima. Até a próxima. Do it.